Oi, gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje vai ser um vlog de produção de uma peça nova, uma peça exclusiva, um modelo aí que eu vi, tô fazendo por uma foto. Se vocês gostarem desse modelo, em sequência, conforme eu for trazendo os passo a passo, eu também posso estar trazendo o passo a passo dessa peça para vocês aqui no canal. Esse modelinho aqui, gente, vai ser mais um modelinho para o Natal, tá? Mas eu tô fazendo ele, é uma encomenda, nas cores natalinas. Só que eu não sei se a pessoa, né, comprou pra usar no Natal. Dá pra usar também em outras ocasiões, dá pra vocês fazerem o mesmo modelo em diversas cores, que vai ficar lindo. Eu vou estar fazendo como um centro de mesa, essa peça, mas com certeza dá pra ser usado como suplá. Quero trazer aula para vocês, claro, se vocês gostarem desse modelo, se vocês acharem interessante. Como vocês sabem, esses dias eu tenho trazido muitas peças novas, né? Peças inovadoras e modelos que eu quero estar trazendo aula para vocês por sequência. Eu venho trazendo aqui nos vlogs, passo as dicas, falo aí se tem aula ou não, valor sugestivo de venda, peso, medidas, tudo vocês vão receber aí, vocês vão ter essa informação durante o passo a passo, gente. Se vocês quiserem o passo a passo, comenta aqui embaixo nos comentários. Caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, eu convido vocês a se inscrever. Se você gosta desse tipo de conteúdo que é crochê, ativa o sininho das notificações logo aqui do lado, tem um sininho, gente. Quando você vai apertar no botão de inscrever-se, do lado tem um sininho. Ative esse sininho para que o YouTube ele venha te notificar. Você venha receber os nossos conteúdos em primeira mão. Receber as dicas, os vlogs, os passo a passo, que tem videoaula aí. Muita videoaula aqui no canal para quem é iniciante, né, e quer estar fazendo. Ou até mesmo para quem quer conhecer e tá inovando, fazendo modelos novos. Aqui no canal eu sempre crio peças e trago as aulas para vocês. Tudo dentro dos conformes, né? Porque eu tenho minhas encomendas e não são muitas, mas eu tenho, e graças a Deus por tudo, né? Eu tenho que fazer, cumprir com as minhas encomendas e cumprir com as minhas prontas entregas. E muitas das vezes a gente não consegue gravar todas as aulas que a gente quer, né? Tem o tempo também, outros afazeres, mas conforme eu vou conseguindo, eu trago aqui pra vocês. E hoje o vlog de produção vai ser iniciando junto com vocês aqui. Esse trabalho, eu vou estar iniciando hoje, já tô com a peça aqui, olha, vou mostrar aqui um spoilerzinho, a peça um pouquinho adiantada já, e eu iniciei na cor verde, vou virar a câmera para vocês verem os materiais que eu vou utilizar, e no final do vídeo eu trago peso, medidas e o valor sugestivo de venda, tá? Para não restar nenhumas dúvidas, dou dicas e falo aí qual foram os aumentos e as diminuições, se foi preciso fazer ajustes na peça, vou passar tudo certinho para vocês, lembrando que essa peça ainda não tem a aula e eu tô fazendo pela foto, tá? Então, se você quer a aula, comenta aqui embaixo e não se esqueça, se você pediu a aula, compartilhe esse vídeo, compartilhe o vídeo da aula, nos ajude. Quem quiser se tornar membro no canal para estar apoiando o nosso canal, tem a opção do Seja Membro, participa de um grupo VIP exclusivo no WhatsApp, além de receber as dicas em primeiras mãos e as peças que eu vou criando também recebe em primeira mão, tá? Todas as fotinhas lá no grupo para vocês. Quem é membro, meu muito obrigado, que Deus abençoe a cada um dos membros. Obrigada a você também que é inscrito aqui no canal, que sempre está acompanhando os nossos conteúdos. Todos os dias nós temos vídeos novos aqui no canal, então aproveita para estar aí se inspirando bastante, nós temos muito conteúdo interessante para vocês. Agora eu vou estar virando a câmera, gente. Todas as informações eu vou deixar na descrição do vídeo e o meu Instagram, o link na descrição. Vou virar agora para vocês verem como que eu vou estar iniciando esse trabalho, quais vão ser as peças que eu vou estar iniciando, as linhas, né, que eu vou estar utilizando para fazer esse trabalho. Tudo certinho, vou passar para vocês no vídeo de hoje, tá, gente? Eu tô aqui no meu cantinho do crochê e eu já iniciei, olha, a peça tá nesse tamanhinho aqui, tá? Tá iniciada. Tô trabalhando com barbante fio 6 e agulha número 3 devido ao meu ponto. Tô aqui no meu ateliê. Eu abri, foi preciso abrir
como é encomenda, né? Eu abri esse cone vermelho da Apollo, fio 6. Esse aqui eu não sei o nome da marca, foi de uma vez que eu comprei, faz bastante tempo que eu tenho esse verde aqui, gente. Esse verde, ele é muito lindo, um verde vivo, maravilhoso. Fio 6 também, e ele era sobrinha, só esse cone que eu abri. Aqui eu tenho dois fios de polipropileno da linha Princesinha Moda, a fina, Princesinha, né, a fina. E eu vou juntar os dois fios para tentar fazer com ela, tá? É um fio dourado, mas esse fio dourado, olha que fio lindo, gente. Ele tem um brilhozinho, faz bastante tempo que eu tenho essa linha aqui em casa. E ele tem esses brilhozinho, olha. Eu vou juntar os dois fios para mim trabalhar com fio duplo, né? E vou ver se dá certo. Se caso não der certo dessa forma, eu vou estar pegando outro dourado da Princesa Moda Grossa que eu tenho. Eu peço a Deus que dê certo, porque eu quero utilizar, aproveitar essas linhas finas aqui, né? Que estão paradas há bastante tempo, pra tá conseguindo tirar um bom lucro delas e render bastante aí. E eu vou utilizar aqui nesse esse verde, gente. Ele tá incrível, olha que cor linda que tá esse verde. É comecinho da tarde agora, que eu vou estar iniciando a minha produção. Eu não sei quando eu vou estar finalizando essa produção, espero finalizar logo para estar trazendo para vocês. Eu tô aqui na minha bancada, tem muitas peças lindas, depois eu vou estar mostrando para vocês. Já tem um vlog aqui no canal, olha, desse porta-papel higiênico, olha que porta-papel higiênico lindo, gente. Esse modelinho aqui, eu quero muito trazer o passo a passo dele para vocês aqui no canal. Olha que coisa mais linda que ficou o acabamento da peça atrás. Olha que acabamento incrível, eu tô encantada. Também é uma encomenda esse porta-papel higiênico. Olha que lindo. E eu já concluí ele, tá faltando agora um porta-isqueiro para mim concluir também na cor preta, igual a esse aqui. O que vocês acharam, gente? Quem não viu ainda o vlog desse porta-papel higiênico, já saiu aqui no canal. Não tem o passo a passo ainda. Como eu falei, eu venho trazendo os vlogs e vou aí, aos poucos, trazendo passo a passo pra vocês. Então, ele tá aqui do ladinho, junto com duas bases iniciadas. Aqui, olha, essas duas bolinhas que eu tenho são de fios que eu desmanchei. Quem acompanha o meu canal viu que eu tava muito enroscada, porque, gente, eu tenho iniciado várias bases, várias peças, e eu desmanchei, tá? Aqui, desmanchei, porque tava com muita peça iniciada, eu não ia fazer tudo, tava me atrapalhando, e eu não tava conseguindo produzir direito as minhas encomendas, que a prioridade são as encomendas, e a prioridade também são as prontas entregas que mais vendem. Eu não posso sair fazendo um monte de tapetes, né? Sendo que muitas das vezes os tapetes não saem. Os tapetes que saem mais são aqueles modelinhos de 20 reais. E eu tô aqui, gente, também outra produção, depois eu vou mostrar pra vocês, né? Essa produção linda também, desse tapetinho aqui, que é o tapetinho de 20 reais. Já tem o passo a passo dele aqui no canal. Eu vou deixar o link logo aqui embaixo na descrição do vídeo, do passo a passo desse tapetinho de 20 reais. Essa aqui é a base dele que eu tô fazendo. Desmanchei aquela bolinha roxa, eu vou estar usando pra fazer ele, né? E tem outra base com uma florzinha, que também tem passo a passo no canal, a florzinha, mas ainda não tem do tapete. E aí, pra me montar um jogo, eu tenho que me dedicar somente àquele jogo, né? Não adianta eu fazer um monte de coisa, querer fazer um monte de coisa de uma vez, porque não dou conta. E também tem as encomendas pra fazer. Esse tapete aqui, quem conferiu o vlog dele no canal, um tapetão infantil. Eu também tenho o passo a passo dele pra gravar, então vou organizar pra gravar os passo a passo pra vocês aos poucos, gente. Vou iniciar, continuar da continuidade, né, minha produção. E depois eu volto com vocês, mostrando como ficou essa coisa mais linda, né. E eu espero muito que vocês gostem dessa produção linda, que eu tô encantada. Em breve vai vir muito mais pra vocês aqui no canal, gente. Se vocês estiverem gostando desse formato de vídeo, vocês acompanhando, né, durante a produção que eu vou fazendo, comenta aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam. E não reparem o barulho, gente, porque hoje tá bem movimentado por aqui, tá? Vou continuar e volto já com vocês.
Gente, olha que lindo, hoje é domingo e eu vim finalizar com vocês esse vlog passando aí as medidas e o peso dessa peça. Olha como ficou lindo, né? O valor sugestivo de venda, eu vou logo dizendo pra vocês que o certo é vocês cobrar de 25 no mínimo a 30 reais, porque é uma peça que ficou bem grande, centinho de mesa, né? Ficou bem grande, eu não considero suplá. Vejam bem, ele ficou na medida de 41 centímetros de comprimento, já chegando 42, ó, com acabamento. Então, pra mim, 41, 42 centímetros já não é mais um suplá, porque aqui o pessoal, esse aqui eu tô vendendo, gente, como centro de mesa, o pessoal não usa como suplá desse tamanho, não, porque é muito grande. E os pratos do pessoal aqui do Nordeste, né, onde eu moro, aqui no estado do Rio Grande do Norte, são bem pequenos, fica só por aqui, né? São, na verdade, não são bem pequenos, são um tamanho ideal, né? Um tamanho normal, simples, não são grandes, né? Esse modelinho aqui não tem o passo a passo no canal. Se vocês quiserem o passo a passo como suplá, eu trago pra vocês, gente, que eu gostei muito desse modelo e tô pretendendo fazer. Não fiz por aula, fiz por uma foto, por isso que eu tô falando pra vocês. Se vocês quiserem o passo a passo, eu posso trazer todos os detalhes feitos na linha de polipropileno. Já saiu o vídeo no canal explicando como eu fiz, ó, esse acabamento aqui, ó, no fio de polipropileno. Ficou lindo demais, maravilhoso, gente, perfeito. Eu não precisei tá colocando dois fios da Princesa Moda, né? Vamos agora ver quanto que ficou pesando. Eu cobrei bem baratinho nele, porque é uma pessoa que já compra a mim, tá? E eu quis fazer dessa maneira, um valor bem em conta pra essa pessoa, mas ficou muito chique, gente. E com certeza, se eu for fazer outro desse, no mínimo eu vou cobrar 25 reais, no mínimo, porque se eu for cobrar muito caro aqui, o pessoal não pode comprar. Veja, gente, ele ficou com quase 150 gramas, então ele não é tão econômico assim quando feito nesse tamanho, de 42 centímetros. 148 gramas, né? Mas dá pra tirar um lucro, considerando que eu usei sobrinhas nesse fio de polipropileno, né? Não foi fio encanto e tudo mais. Demorei um pouquinho pra fazer, porque como foi por uma foto, eu fui desmanchando e tudo. Mas deu certo, ficou lindo. E contem aí o que vocês acharam dessa lindeza. Fiquem todos com Deus, minha gente, e até os próximos vídeos.